we now know that the mean number of injections during the first year is close to 6, and during year 8, still it's 5 injections. And your visual acuity improved during the first 1 to 2 year, stay improved for 4 to 6 years, and then gradually decline. This is important information for the patient to have. And it's much easier to have a good relationship with your patient when you explain this pretty early during the treatment. It's also important to know that there's a major difference in whether you treat the best eye or the worst eye when it comes to self-reported visual function. We have tested this and also published it that there is a significant increase in self-reported visual function after 1 year of treatment. However, if patients only received treatment to the worst seeing eye, there were no statistical difference in self-reported visual outcome at 1 year. This, of course, doesn't mean we should not treat the worst eye only, but it's important to talk to the patient. You can have the disease of the other eye. Therefore, it's good to also treat your worst eye, but it might become a little, you might not notice that much. So to summary, how can we increase patient safety, reduce cost and treatment burden? Well, you can, of course, use off-label use of cost-effective alternative. You can establish sterile compounding of drugs without loss of drug integrity. You should constantly monitor your safety data, and you should try to tailor counseling and treatment in line with individual expectations. I thank the acknowledgement of the whole team behind this data, and I'm really looking forward to collaborating with Gustavo Melo and other parts of the team that we are now building up. And I really hope that at some time I can come back to Brazil and that I can invite you to beautiful Norway and to Oslo. Thank you for your attention. Oh, thank you very much for your presentation, Dr. Mo. And I would like to ask if anyone has any questions or comments about the lecture. Peter, Rodrigo, I'd like to make some comments and some questions. I'm aware that Mortens Hospital, the Oslo University Hospital, is in charge of 1/3 of all intravitreal injections in Norway. And we saw from his data that the number of injections yearly is very, very high, about 30,000 injections. So he has a very good source of data to study and to look deeper into the subject of intravitreal injections. It's something to be acknowledged. And after finding so many cases of silicon oil droplets in the vitreous, you said that you switch it to a silicon-free syringe. Do you use that silicon-free syringe for all intravitreal injections, regardless of the drug? That's a first question. And second, regarding the same subject, are you satisfied with that syringe? Do you think we can switch to that syringe? Do you think there is a good quality in the market to be used worldwide? Or do you think we still need to improve that subject? Yeah, so for thank you for your questions, Dr. Mello. We used it for all anti-VEGF drugs. We use the inject F at present. We don't use it for corticosteroid injections. For that, the needle is too thin, but we use it for all anti-VEGF drugs. That is at the present, Avastin, Lucentis, and Eylea. When it comes to the syringe itself, it's not ideal for individual injection. It's not made for that either. So hopefully it will come new syringes, commercial available, that are made and tailored for intravitreal injection. But that said, you know, it works pretty well. We have tested the biological activity in the syringes. It's intact during storage. And after some years of experience, and even just some months, it's a pretty straightforward procedure to do. And regarding storage,
People usually fear storing all these expensive drugs, especially because on the label it is said not to be stored. Not only regarding the scientific findings that you just showed, that the drug seems to keep its own stability and quality, but also regarding some legal issues, regarding some regulatory issues, especially coming from the industry. How do you face this? Have you had trouble? Has the government had trouble or inquired about this? Is it common in Europe in general, or is something specific to Norway? Because it's a very cost reduction measure, and we know that if it is officially approved and without any regulatory concern, it would be better for the system. Yeah, it's a very interesting topic, and I can't answer that very well when it comes to other countries than Norway. But as I told you, this is what we call magistral production. So the syringe itself is produced for the patient. We have had a very constructive dialogue with the industry and have been very open with them. So I think this has been quite straightforward in Norway. When it comes to storage, it's of course very important to test it. You cannot start to just store it. You have to really do biological testing, so you know for sure that your storage doesn't make the drug less effective. But I think this has been a very good dialogue and a very open process here in Norway. But unfortunately, I don't know too much about the process in the rest of Europe. What about the use of the PFS, the prefilled syringe provided by with Lucentis and Eylea? Do you think that the problem you're talking about will be solved by the widespread use of these prefilled syringes, except for the cost, which is still high? But regarding safety and silicone oil? Yeah, I think that's a very interesting question. I hope that you also will present a little bit more data on that or can tell us more about that. Because, of course, the prefilled syringe will solve the issue about not withdrawing syringes at the site of injection, which is good. And we have also used it for some pediatric patients. We have used the Lucentis prefilled syringes. Of course, then the issue with the costs is, of course, very, very relevant. And I'm not an expert in this field, but my impression is that even PFS syringes has some kind of silicone oil coating. So you cannot rule out 100% that you cannot get silicone oil droplets even using the PFS. Yeah, regarding this subject, I made you a question, but I'd like to add something that you are already aware. We have some still unpublished data showing that both the Eylea and Lucentis PFS also have silicone oil in their coating process. So we don't know how much it is released in the clinical practice, but both Lucentis and Eylea syringes also have some silicone oil. So this is very, of course, very important to monitor. And I think it's so vital that every clinic has a call to register monitoring these kind of events. Peter. So is there any other questions? So thank you again, Dr. Martin, for your lecture. I'm aware you have to participate in another meeting, but you'll still be online. Yes, so, I will. Okay, so now I'd like to ask Dr. Gustavo to share his screen and start his lecture. Thank you, Rodrigo. Thank you, Morten, for your presentation. If you still have some time, I'd like to share with you a quick video. I think it's 5 minutes long.
maybe you haven't seen yet, and it was recently displayed at the eRetina meeting and also at the AASRS meeting, that will more deeply assess this syringe matter regarding its quality and features, some special features. Let me just share the screen. Can you see it? Yes. I see it. Thank you. So it's 5 minutes long. I don't hear any sound. If it's some sound, Gustavo. Can't you hear it? We can. No sound. Let me see if I share the whole screen. Desktop. Yeah. Yeah. Maybe that's the problem. Can you hear it? No, still, I can't hear anything. The image is great though. Well, regardless of the sound, there are some comments on some subjects, but I think most of the images will be self-explanatory. So I'll keep moving on because I don't know how to solve this problem right now. Let me just check one thing. I'm using an earphone, maybe that might be the problem. One last attempt. That intravitreal injections can lead to silicone oil droplets in the vitreous. Good. Let's review where droplets come from. So let's go back to the beginning. Thank you. Retina specialists are well aware that intravitreal injections can lead to silicone oil droplets in the vitreous. Let's review where these droplets come from. The inner barrel of most syringes is coated with silicone oil in order to allow for better glide of the plunger. On close-up view, you can sometimes see a layer of oil inside. Even the needles are dipped in a silicone bath so that their outer surface is coated, allowing for better tissue penetration. Why does silicone droplets matter? The 2018 ASRS PAT survey showed 5% of US retina specialists have done vitrectomy for symptomatic droplets, and 2% have seen patients seeking legal action because of their floaters. Also, silicone droplets are linked to inflammatory reactions after aflibercept, according to recent publications. These reports recommend we avoid agitating the syringe, especially flicking the syringe when we see air bubbles inside, even when tempted to separate bubbles from the liquid drug, because flicking can release oil droplets into the injected fluid, as shown in this image. The following are some common syringes for intravitreal injection, along with their advantages and disadvantages. The BD Lurlock syringe has a Lurlock tip, considered more secure since it prevents liquid leakage and accidental removal of the needle. However, this syringe is siliconized and has a large dead space that wastes expensive drug. This syringe is currently distributed with aflibercept in some markets. The BD Plastipak syringe also is siliconized and has significant dead space. Many find the Lur slip tip less convenient for attaching a needle and removing the cap. The BD tuberculin syringe is very similar and more common in the US. The BD Ultrafine is an insulin syringe with negligible dead space, which reduces wasted drug. However, this syringe is notorious for silicone oil droplets. The fixed needle means the physician cannot substitute a different needle. The Braun inject syringe is silicone free. The protruding tip of the plunger reduces the dead space, but causes some confusion regarding the accuracy of the injected volume. The Braun Omnifix syringe is siliconized, has significant dead space, and is distributed with ranibizumab in some markets.
The Excel insulin syringe has a fixed needle and negligible dead space, but releases less silicone oil compared to the BD Ultrafine. The Terumo insulin syringe also has low dead space, but releases a large amount of silicone oil. So what features do we recommend for the ideal syringe? The ideal syringe is silicone-free with negligible dead space, a Lurlock tip, and preferably designed for ophthalmic use. That ideal syringe does not exist. However, some syringes are coming close. Braun Inject and HSW Normject are silicone-free, although both have a Lur slip tip and a moderate dead space. The SJJ Zero Residual syringe has low dead space, a Lurlock tip, and is designed for ophthalmic use. However, it is lubricated with a small amount of silicone oil. The SJJ Ocujet has low dead space and a Lurlock tip for attachable needle. It is silicone-free and designed for ophthalmic use. CE certification is expected mid-2021. The Terumo Plagix syringe is silicone-free with a Lurlock tip. However, it has significant dead space and is not available at point of care. The StayClear syringe has low dead space and complies with USP 789 for ophthalmic use. Its silicone lubricant is fixed to the lumen of the syringe. An FDA indication for intravitreal injection is anticipated in summer 2020. The West Pharmaceutical Crystal Zenith is silicone-free, has a Lurlock tip, and also complies with USP 789. However, it has significant dead space and is not available at point of care. In summary, there are pros and cons to all of these, but with improved awareness, syringe manufacturers are seeking to maximize the safety and efficiency of intravitreal injection. That's it. There are many syringes that might be coming out soon on the market, and will probably be available. Unfortunately, for all Brazilians that are watching us, there are no silicone-free syringes commercially available here in Brazil, so we currently cannot use any of them. Any questions about those syringes? Does anyone have any doubt? Hi, Gustavo. Luis. Hey, I want to ask something to you both. Did you compare the flicking to centrifugal moving of the syringe? Is there any difference? No, we did not assess that centrifugal movement. I used it to do that at some point after noticing that flicking was not the best way to go, but currently I avoid any movement at all. So we didn't check that. At least we didn't here in Brazil and in the US. I don't know if Morten has any comment on this, on some additional movement to get rid of air. No, we have not done any testing regarding flicking. I also would like to make some comment and also hear Morten's opinion while he's still available. It's now clear that the syringe releases silicone oil. It is also clear that the agitation from lab studies, the agitation of siliconized syringe lead to protein aggregation. And it's also clear in the literature that silicone oil released from breast implants might lead to autoimmune disease in women especially. And I was just wondering, and I'd like to just share with you all my concern. It's something very speculative, but you can comment on this. If this mass vaccination that will be coming out soon could have some, if we should have some concern regarding
the use of siliconized syringe, the proteins from the vaccines, and agitation, which is a very intuitive feature of the injection, that if you really pay attention to any healthcare worker at any hospital, you will end up seeing many people agitating syringes. So I see that with some concern, that there might be some additional risks involved, not only regarding the eye, but also regarding the systemic use of syringes. It's just a speculation. We have seen a lot of many cases of uveitis, all sorts of uveitis that were triggered by vaccination, all kinds of vaccination. I don't know, your thoughts might be related to that. There's a lot of confounding factors. The vaccine as well, and boosts the immunological system, can trigger those reactions in susceptible patients. But it's something else that you should look forward. Yeah. Some of the scholars who study this subject believe that there might be some autoimmune disease secondary to vaccination, including uveitis, but it's not clear if there is any relation. I don't even think it's not clear. Simply, I haven't seen any studies suggesting any link between the use of the siliconized syringe and those systemic effects. It's just a speculation from myself. That could be addressed. I don't really have any comments to that. It's an interesting thought. This syringe has been used for many years by diabetics. I think the major problem is the eyes. Is the eyes and visual pathway for light, and that this silicone oil, even though quite inert, we have a lot of experience in that for vitreoretinal surgery, will create some kind of visual disturbances for the patient. And we really see that, and also our data on all of the 1 year follow-up say that this is still actually bothersome after 1 year. But you know, it's an interesting thought. Thank you. Any more questions? I still have a presentation to show. If you'd like me, I can move on. Go ahead. Gustavo, I have just one doubt. Do you have an idea about the price of the syringe for ophthalmological use? Well, there is one available in Europe, the zero residual. As far as I'm aware, it is not commercialized as an empty syringe. It is commercialized as a prefilled syringe by some compounding outsourcing facilities. So I think there is no specific cost for such a syringe, so specific price, sale price. I'm also aware that one of the syringes that I showed on my video, the Stay Clear syringe from the US, is about to be commercialized in the US. It was approved by the FDA for ophthalmic use. But I'm not sure about the price. What I barely know is that it will be about 10 to 10 fold higher than the regular siliconized syringe, but I'm not quite sure about it. So let's move on to the presentation. I have also a brief comment about this. Just to say it first, as a disclosure, I also have a scientific collaboration with one of those companies. But in general, I think it's good that the industry has now got the eyes on this, and when they start compete to make the best syringe for ophthalmic use, I think that's a major improvement because we are using all these kind of other syringes that are being used for insulin injection or whatever, and that the companies now focus on a syringe for individual injection and also with competition in that field. I think that's great. It's really great. Thank you. So let me share my screen. Can you see it? Yes. Okay. So I'll talk about the release of silicone oil from syringes and some broad data about the clinical implications in ophthalmology. I'd like to acknowledge our large research group, which recently
included University of Oslo. And also we have many studies going on in the US and in Japan too. I'll approach something about inflammation, syringes, needles, and devices used for intravitreal injections. I'd like to start by saying that 25 million intravitreal injections are yearly performed worldwide, data from 2018. The average rate of inflammation, non-infectious, and ophthalmitis is 0.1%. I'd like just to stop to make a comment. 0.1% is the rate of non-infectious and ophthalmitis, that severe form that is threatening, that is scary. However, the presence of anterior chamber cells, which could be said as non-significant uveitis, but it is any sort of inflammation, might range from 3 to 19% after any intravitreal injections. There is a comparative study between ranibizumab and aflibercept showing that after injecting 50 patients in each group, they found 3% or 2%, I'm not sure now, of inflammation of anterior chamber cells after ranibizumab injection and 19% after aflibercept injection. So the real rate of non-significant inflammation might be much higher than the severe form of inflammation. So I had a case series. You are probably sick and tired of listening to this, but let's just summarize it in a few seconds. I had 6 cases of severe intraocular inflammation after intravitreal injection of aflibercept in 2016. And I noticed that a new syringe had been introduced in the clinic. It was from Saldanha Rodriguez, SR. And I use it to shake in order to dissociate air from the medication. After stopping using that syringe and stopping shaking, I have had no more cases of inflammation. So we raised some questions about this issue. Was the syringe associated to the case series of inflammation after a aflibercept injection? So we carried out a case control study, and the statistical analysis showed that our cases of inflammation were associated, at least statistically associated, with the use of the SR syringe. And we hypothesized that the silicone oil droplets, especially after agitation, might play a role in the inflammatory reaction. It is well known from the lab-based studies that there is an increased secretion of cytokines after agitation of the syringe with silicone oil. It has been demonstrated in the lab. Protein aggregates have been found in agitated siliconized syringes containing an air bubble. So if there is air inside, it's even worse. Anti-drug antibody formation occurs after agitation of siliconized syringe. This is an example illustrating the protein, the silicone oil droplets. The protein adsorbs to the silicone oil droplets. And then there is a film formation of protein surrounding the silicone oil. And after desorption, there are some aggregates, some protein aggregates, and some of these aggregates are irreversible. So there might be a permanent conformational change to the protein with this interaction. And this is to show that the association of this protein of albumin with silicone oil in both IgG1 and IgG2A grafts show an increased rate of antibody formation against this protein. And if there is only buffer and silicone oil, or even the protein itself, that number is much lower. So this lab study showed an association with this combination of silicone oil and the protein. Also, this study showed that even in a very
interesting, more interesting way from Japan, showing that this round line here from the top one was with the use of a siliconized syringe, silicon oil positive, submitted to agitation, and they measured the rate of anti-drug antibody formation. So you can see a very large difference, and it was statistically significant, than the rate of antibody formation against the drug by agitating siliconized syringes. And another study also showed a similar finding regarding the release of cytokines by human mononuclear cells. So we also raised another question: do syringes release silicon oil? What is the main reason? This is how the syringes are siliconized, or with spraying of silicon in the manufacturing process. And here you can see a very clear layer of silicon oil moved by moving the plunger. This is the SR syringe, which is unbelievably still very used in Brazil. And it's very cheap. Maybe that's the main reason. Most of the people are looking for the lowest cost. And this is how agitation, we believe that it plays a pivotal role in the release of silicon oil from syringe. And many studies, not only ours, but also from other countries, have recently confirmed that hypothesis. So we also checked the prevalence of silicon oil droplets apparent at clinical examination. This ASRS PET survey from 2018 showed that 60% of US retina specialists have seen silicon oil in the vitreous at that time. And 5% had done vitrectomy to treat symptomatic floaters. And about 2% have seen patients seeking legal action because of this. So regardless of inflammation, the simple presence of silicon oil droplets causing annoying complaints of floaters might be of concern and might lead to some legal issues that should be avoided by not using siliconized or at least heavily siliconized syringes. Until we published this paper, most of the data in the literature showed rates below 2% of silicon oil droplets in the vitreous of patients undergoing routine intravitreal injections. And we found that using different techniques, either by slit lamp or ultrasonography, we could see between 68 to 76% of eyes with silicon oil. Of course, it really depends on the syringe, on the technique, even on the drug that is being used. The drug doesn't seem to play a role in the release of silicon oil, however, or at least a big role. However, some people usually prefer one type of syringe for a specific drug and another type of syringe to a different drug. And some of the syringes are worse than the others, and that might explain the difference between some studies regarding the drug. And we also found by ultrasound that the amount of silicon oil correlated with the number of prior intravitreal injections. The higher the number of injections, the greatest the number, the amount of silicon oil in the vitreous of the patients. We also did a similar analysis in Montreal at the University of Montreal. We found silicon oil in 26% of the eyes. I myself did those examinations, so I employed the same technique that I used to detect the patients in the other study. And BD Plus Pack is the most commonly used syringe there, and it does not release a lot of silicon oil. And it is occasionally replaced by the Terumo one, which really, really releases silicon oil. So that might explain this rate, but it varies a lot. And recently there was a publication in Ophthalmology Retina, I believe, showing that with Avastin in the US, they could find 80% of the eyes with silicon oil. So it is much more widespread than previously expected. And it's not always very bothering to the patient, but it might be, and we should be aware of it. These are some images of the silicon oil droplets in the vitreous. These are probably the best images I've had.
This is a video moving, showing the movement of the droplets by blinking. So it's very clear that it is silicone oil. And the last question that we have raised, does the tried silicone oil plus agitation plus a susceptible drug cause inflammation? In order to assess that, we developed a clinical trial that has been led by Natasha. It is a randomized double-blind controlled clinical trial with subjects with an indication of intravitreal injection prior to vitrectomy for proliferative diabetic retinopathy. Aflibercept was injected 48 hours before surgery, and the patients were divided into four groups, two groups with a siliconized syringe and two groups with a silicone oil-free syringe, one under agitation by flicking and the other without agitation. The primary outcome was the detection of anterior chamber cells at 48 hours after intravitreal injection of aflibercept. I'm not going to show any data regarding the second measurement, but we collected aqueous samples from the anterior chamber. And the cytokines, many different cytokines and chemokines will be assessed regarding this difference between the baseline and the 48-hour time point. The intervention was agitation by flicking. We did this movement 15 times. And the control group consisted of only a gentle handling of the syringe. This is how we get rid of air without having to agitate. Many people inquire us about it, so that's why I'm repeating this video to show that it's feasible to get rid of air at the tip of the syringe without agitating, but you have to use air to displace the drug. It's not always so easy to do this. This is the silicone-free syringe that we used in this study, the HSW norm jacked, and the siliconized syringe, which was the SR syringe. And this is the main data from this study. Without agitation, we found 18% of anterior chamber cells, of the eyes with anterior chamber cells in the silicone-free syringe and also in the siliconized syringe. Keep in mind that it is very similar to the previous study that I mentioned that compared ranibizumab to aflibercept, which found 19% of the eyes with anterior chamber cells after intravitreal injection of aflibercept. So our rate was very similar. And after agitation, that rate was 30% in the silicone-free syringe, which was not statistically significant. And that raised to 82% in the siliconized syringe group. And this difference was statistically significant. So answering most of the questions we have raised so far, a specific syringe model that released a significant amount of silicone oil was associated with a case series of inflammation after aflibercept injection. Syringes commonly used for intravitreal injections have silicone oil, and its release is enhanced by agitation. Silicone oil droplets may be found in the vitreous more frequently than previously described. Agitation of the syringe with silicone oil seems to play a role in the onset of inflammation. I'd like to make some additional comments on some other devices and materials used for intravitreal injection. This is a simple study to show that the pain score by using a 30 gauge needle during intravitreal injection is higher in this study published in Ophthalmology than using a 34 gauge needle. The rate, the pain score was 4, the mean pain score in the 30 gauge needle, and 2 in the 34 gauge needle. Just a simple data regarding this subject. I'd like also to share with you this image of an endoscopy during vitrectomy, showing this needle when starting to pierce the eye. You can see it here. And after moving one third, you can see it here. If you inject the drug with a very short
entry of the syringe into the eye, the drug can be stuck close to the anterior vitreous. So in order to illustrate this, I'll show this video. I'll try to make it more, it's clearer. You can see it. You can see here the needle. So it is stuck in the anterior vitreous, and you will see triamcinolone here in a while. By inserting about 1/4 or 1/3 of the needle inside the eye. So it doesn't reach the middle, the mid vitreous. So if you really want the drug to get closer to the retina, to the posterior retina, you have to insert the needle at least halfway of its length. So here you can see triamcinolone being delivered. It's just for curiosity. And maybe it might have some clinical implication, but we are not aware of it. We also found that needles can be a source of silicone oil. And we tested two needles, both from BD, the 30 gauge one and the 26 gauge one. The outer surface showed a significant amount of oil. And this is how needles are coated with silicone oil. They are immersed in a silicone oil bath. That's why the needles are usually siliconized. As far as I'm aware, all of them are siliconized. I'm not aware of any needle that is oil-free. Some specific comments on some syringes. I'm not gonna mention the brands. I'd like to show you that this is usually regarded as one of the most desired syringes because it's very comfortable to handle. And it doesn't have a dead space. However, this brand is a very siliconized one, so most people should avoid this one. I'd like to mention this system here on the tip of the syringe. It is called Lure Lock, opposed to this one, which is Lure Slip, because the needle slips on the tip of the syringe, and here it locks, it gets locked. Some syringes that were designed without a dead space, the plunger goes up to the end. And this is an oil-free syringe that has this protuberance here that should decrease the amount of the dead space volume. However, it is sometimes confusing to have a clear measurement of the accuracy of the volume that is being delivered. Just a few comments. And this is still unpublished data that was used, that we checked many different syringes by imaging flow cytometry, which is a very, maybe the more accurate technique to assess the amount of silicone oil. So we clearly showed that in green, the number of silicone oil droplets is increased a lot in most syringes. And if you pay attention, we could also see some silicone oil in those two silicone-free syringes. Since they were attached to a needle, it is possible that this small number here might have come from the needle, but it's also possible that there is a baseline contamination with silicone oil of the device. It was taken into account even from the use of a pure buffer solution. So don't believe that it means that the silicone-free syringe has silicone oil. At least we can say that there is a chance that it comes from the needle. But if you compare the other syringes by agitating, by flicking, there is a remarkable increase in the amount in the number of silicone oil droplets. Here, both syringes that maybe this is one of the most commonly used in Brazil, and the BD Ultrafine is probably the one that is mostly used in the whole world. That's at least for Avastin injection. This is that silicone oil layer that I showed before in the video from the SR syringe. This is a summary of some of the syringes. Many people
inquire us about the some features of the syringe, and I pay attention here, I call your attention here to the residual volume, the ones that don't have a residual volume, the ones that have, and the amount of silicone oil from some studies that we have performed, and also this table here. I already showed most of these data. I'm not gonna spend time here showing this, but if you wanna take notes. To end, I'd like to make some comments about devices. These are some devices to assist the intravitreal injections. Most of them are commercially available. The letters E and F are not yet. The letter E, I'm gonna show you here. The Ophthal Robotics is a robot that performs the intravitreal injection. The patient lies down on a table, and the robot itself monitored by a human delivers the injection into the eye. It is from Switzerland, I believe, and I don't think it is already commercially available, but it's already existent and possible to be used in the for studies. And also some comments on the port delivery system, the PDS, that is filled with Lucentis and provides a sustained release of Lucentis throughout up to a year to 15 months. Many studies have been presented in the meetings this year in 2020. And it will probably be commercialized very soon, probably next year. Just a video showing from the original publication in ophthalmology, showing the insertion of the PDS device. They have to cauterize the choroid. In the beginning, there was a very high rate of vitreous hemorrhage, and it was significantly decreased by doing this cauterization. And it stays intrascleral and subconjunctival. Whenever it is not empty, but there is no drug anymore, you just have to perform a switch of the liquid there is inside the device for the liquid that is injected with a new syringe as a regular intravitreal injection, just through the conjunctiva. You don't have to remove all the device. The only concern I have about this device is that from the preliminary studies, there is about 1% rate of about 1% of endophthalmitis, as opposed to intravitreal injections that have a 0.05 rate. It might be very high to be something to be considered. So some final comments: choose syringes with as little silicone oil as possible, or preferably none. Avoid agitation of the syringe. Be aware that most biologics are susceptible to changes in molecular properties after agitation and temperature variation. Understand that improper materials and techniques may lead to complications after intravitreal injections, for example, inflammation. And be aware that some devices may contribute to an enhanced, safer, and faster intravitreal injection technique. So do not agitate the syringe and try to use syringe that release little or no silicone oil. And I'd like to thank you for your attention, and I hope that we will have a very interesting collaborative study also with Norway. Thank you all. So, Martin has left. Acho que a gente pode começar a falar em português. Primeiro, agradecer ao Gustavo e parabenizar. É um privilégio a gente ter você dividindo e publicando tantos trabalhos aí com a escola. Acho que é uma pessoa que mais entende de silicone, seringa no mundo, sem sombra de dúvida, né? Eu gostaria de fazer só algumas pequenas perguntas. Qual seringa que você usa na sua prática?
É, a segunda, eu vou falar as perguntas, senão, se você já usou essa agulha de 34 gauges, se é disponível aqui no Brasil. E uma dúvida que eu fiquei é, em relação à inflamação da câmara anterior, se teve diferença entre a seringa siliconizada e a não siliconizada no número de frequência de inflamação. Certo. Em relação à última pergunta do ensaio clínico, entre a seringa siliconizada e não siliconizada, nós não encontramos diferença. Ambas tiveram 18% de células na câmara anterior, 18% de óleos com células na câmara anterior. Nós, inclusive, estamos planejando, né, preparando um estudo mais amplo, que a Luciana Reis deve estar envolvida, ela está aqui presente, sim, que vai avaliar um número bem maior de pacientes com seringas siliconizadas e não siliconizadas, com todas as drogas que a gente usa para injeção intravítrea. Então, a gente quer avaliar se, além de haver uma provável diferença entre as drogas, se existe diferença entre o simples uso de uma seringa siliconizada e não siliconizada sem agitação. Com agitação, a gente já viu que tem uma probabilidade muito grande de realmente acontecer inflamação, o estudo mostrou isso. Um outro detalhe importante a comentar a respeito é que nós ainda não podemos afirmar, generalizar que isso se aplica a qualquer seringa siliconizada. A gente usou uma marca específica, uma marca brasileira, talvez outras marcas com outras tecnologias de aplicação do óleo de silicone não tenham esse mesmo problema. Mas os estudos em laboratório, com animais, com células humanas, sugerem que sim, que isso independe da seringa, desde que ela seja siliconizada e sofra agitação, ela já proporciona uma maior imunogenicidade. Então, provavelmente sim. A seringa que eu estou usando, eu tenho usado nos últimos tempos a seringa, essa verdinha HSW NormJet. O problema é que ela não está comercialmente disponível no Brasil e a gente não tem acesso a ela com facilidade. Então, não é uma seringa que dá para sair comprando e usar. Mas, habitualmente, a que eu uso aqui no Brasil, que está disponível, é a BD Plastic Pack, é uma das mais simples e mais facilmente encontradas de todas que nós estudamos brasileiras, e nós temos um estudo publicado na AI só sobre as seringas usadas no Brasil, com acho que 8 modelos. Ela tem sido a que tem mostrado menor liberação de óleo. O grande problema dela, que a maioria das pessoas não gosta de usar, é porque ela tem um grande espaço morto, e tem um estudo até recente mostrando que chega a ocupar 80 microlitros da droga nesse espaço morto. Então, se a gente vai injetar 50 microlitros e não usar ar para deslocar o líquido, que é o que muita gente faz, você termina tendo que usar 130 microlitros da medicação para que consiga entregar 50 microlitros no olho. Então, existe um desperdício grande de medicação. Mas seria a seringa que eu prefiro das comercialmente disponíveis no Brasil. Eu também gosto muito de usar uma outra da BD, que é a Safety Glide, que ela não tem espaço morto, é uma que já vem com agulha embutida, mas ela tem uma trava de segurança que, por mais que seja importante para a segurança, ela é um pouquinho, às vezes a gente perde um pouco a noção do volume, ela atrapalha um pouquinho, tem gente que não gosta, e é bem difícil de encontrar, e nós fizemos um estudo com ela mostrando que realmente ela também tem pouco óleo, mas ela não foi um estudo comparativo com várias outras seringas, então eu também não posso afirmar que ela é das que tem seringa agulha embutida e sem espaço morto, que ela seria a melhor, mas é a que eu costumo usar quando eu pretendo atingir tal objetivo. E sobre a agulha, essa sim eu posso até falar com mais propriedade, tem um ano e meio, mais ou menos, que eu só uso a agulha de 34 gauges. E eu tenho a impressão que meus pacientes passaram a ter bem menos dor depois que eu passei a fazer isso. Às vezes eu me engano, às vezes eu vejo um paciente com dor e fico na dúvida, a gente sabe que tem outros fatores, como a própria inervação, o local por onde se entra no olho, mas eu até já pensei em fazer um estudo, mas como já existe um estudo comparando isso, talvez não faça tanto sentido, mas na minha prática eu tenho usado só essa agulha de 34 gauges. Ela está comercialmente disponível no Brasil, tem uma que eu conheço apenas, inclusive quem me falou dela a primeira vez foi o Rubinho, ele me mandou, inclusive, na época para fazer teste, eu fiz um teste em laboratório, depois gostei dela e comecei a usar e descobri que ela está comercialmente disponível no Brasil. Tem uma empresa que distribui, chama TSK, o nome da seringa, da agulha, desculpa, TSK. Ela é japonesa e ela é vendida por uma empresa chamada Dermadream, que é de São Paulo, de dermatologia, de produtos dermatológicos.
E ela é bem cara, o centro dela custa R$500, então dá R$5 a unidade. Mas eu tenho feito questão de comprar essa agulha porque eu acho que meus pacientes sentem menos dor, especialmente depois que eu parei de usar gel anestésico, que eu tinha uma frequência muito alta de pacientes queixando de ceratite, de dor com ceratite pós uso de gel anestésico. E mesmo lavando, eu tinha muito problema com isso. E desde que eu suspendi o uso do gel, eu nunca mais tive um paciente se queixando de horas de dor horas após a injeção, nunca mais. E só que, por outro lado, eles passaram a sentir um pouquinho mais de dor na hora da injeção, e aí eu consegui melhorar isso usando essa agulha, supostamente, né, isso é impressão pessoal, usando essa agulha mais fina e usando um cotonete umedecido com anestésico estéreo no momento da aplicação, no local da aplicação, e fazendo uma compressão da esclera com o cotonete. Até conversei com alguns colegas recentemente sobre esse assunto. Não existe nada publicado a respeito, mas existe um certo racional em se acreditar que, ao se comprimir a esclera com o anestésico, seja com ou sem, mas especialmente com, você termina diminuindo, saturando talvez os receptores da dor e sentindo menos dor com a própria injeção. Isso é um comentário pessoal de algumas discussões em grupo aí. Então, eu tenho usado essa agulha e de rotina. Sobre a seringa, já comentei. Posso fazer uma pergunta, Pira? Fala aí, cara. Fala, doutora Aracaju. E aí, tudo bem? Eu e o Gustavo, a gente fez residência junto, fizemos fellow junto. Ficamos um tempo em Boston juntos, então, grande amigo. Parabéns. Fomos preceptores dos residentes, né, Caio? Durante dois anos. Verdade, fomos preceptores dos residentes dois anos, né, juntos. Exatamente, enquanto a gente era fellow. Parabéns pelo trabalho. Uma pergunta que eu tenho é a seguinte: agora as indústrias farmacêuticas, algumas já estão trabalhando com as seringas preenchidas, né, prefilled. Syringes. Essas seringas, elas têm... Você chegou a analisar alguma seringa dessa que está só disponível na Europa? E se você acha que se o tempo de contato da droga com a seringa poderia aumentar a dispersão de silicone? Sim, nós avaliamos isso recentemente até. Ainda não foi publicado, mas coincidentemente até já existe um estudo na literatura de um grupo alemão de 2018, publicado na Retina, mostrando que existe óleo de silicone no Lucentis preenchido na seringa, né, no PFS. E nós avaliamos tanto o Lucentis quanto o Eylea, lá dos Estados Unidos, com a tecnologia de Imaging Flow Cytometry, que é bem acurada na quantificação. E nós vimos que existe sim óleo de silicone em ambas, e que com a agitação que nós fizemos por peteleco, houve um aumento na liberação desse óleo de silicone. Não é um número muito alto, mas não é desprezível, é um número a ser considerado. Então, provavelmente dá para afirmar que as duas seringas são siliconizadas. Elas têm a grande vantagem de, como elas não têm ar dentro, elas já vêm com a quantidade exata. Teoricamente, você não precisa se preocupar em ficar livre do ar, e você termina, não faz sentido você agitar. Então, no final das contas... Manipula menos, né? Exatamente. Mesmo ela sendo siliconizada, ela teoricamente deve liberar menos óleo para dentro do olho. Então, deve ser realmente, quanto a isso, um pouquinho mais segura. Mas ainda assim, tem uma quantidade indesejável de óleo. Agora, tem um outro problema que a indústria farmacêutica está atenta e está preocupada, e as pessoas têm alertado quanto a isso, que essas seringas, até elas chegarem ao consumidor final, até chegarem a nós que vamos fazer a injeção, elas sofrem agitação no transporte, elas caem de caixas, elas são empacotadas uma em cima da outra, e a pessoa manipula sem o cuidado devido. E tem vários estudos, inclusive do grupo lá da Universidade do Colorado, mostrando que esse transporte, essa falta de cuidado no transporte, sujeita a uma liberação maior do óleo, e eles já chegaram a mostrar que as drogas, não com as seringas de Lucentis e do Eylea, mas com outras seringas de outros biológicos, elas sofrem agregação proteica irreversível. Então, às vezes, elas já chegam para o uso final com esses agregados proteicos. E você acha que o tempo de contato da droga com a parede siliconizada pode ser um fator importante para a liberação de silicone ou não?
Você acha que isso é tempo dependente? Eu não sei lhe dizer, eu não cheguei a verificar isso. Existem alguns estudos que já analisaram a eficácia da droga, os parâmetros químicos da droga ao longo de um tempo de armazenamento, e eles não costumam encontrar uma diferença muito significativa. Então, a priori, simplesmente ser armazenada numa seringa siliconizada ou não, parece não fazer muita diferença em relação ao óleo que vai ser liberado ou à qualidade da droga, por exemplo. Ah, acho que com a qualidade, acho que não é o problema. Só se depende, aquele produto fica na... aquele medicamento fica em contato com a parede e poderia aumentar a liberação de silicone da parede, como se fosse uma lavagem, ficasse lavando, entendeu? Uma coisa... As drogas usadas em oftalmologia, a maioria delas, tem um surfactante que diminui a chance de liberação do óleo. Tem um estudo nosso que está em revisão para publicação, que até foi interessante a gente observar isso. A gente comparou o buffer, a solução salina, com a Avastin, com o Eylea e com o Ziva Filibercept, se eu não me engano, nesse estudo. A gente não tinha a verba para comprar o Lucentis também, comprou só essas. E aí a gente observou que com o buffer havia muito maior liberação de óleo em todas as seringas em conjunto analisadas, foi até uma análise, uma regressão linear que foi feita, do que com o Eylea, por exemplo. Então, isso foi estatisticamente significativo, essa diferença. Então, as drogas, elas têm um surfactante que diminui, teoricamente, essa liberação, mas é uma diferença, apesar de estatisticamente significativa, pequena. Não é tão pequena, não é tão grande assim. É, clinicamente, vai óleo de qualquer jeito com o que quer que você use. Se agitar especialmente. Mas mesmo sem agitar. Maravilha. Parabéns. E a presença do ar dentro da seringa... Esse é outro detalhe importante, a gente fica tentando se livrar do ar, mas muitas vezes a gente aspira ar na tentativa de diminuir a perda de medicação, né? Isso, até as empresas que fazem manipulação passam por isso. O ar, ele já foi mostrado em vários estudos que ele ajuda a descamar o óleo da parede da seringa. Então, o ar é um problema para essa liberação do óleo também. Então, o ar tem que ser sempre evitado na medida do possível. Perfeito. Parabéns. Obrigado. Bom, acho que alguém tem mais alguma pergunta para o Gustavo? Então, acho que a gente pode continuar a reunião com os casos, né? Quem vai apresentar o primeiro? A Júlia? Olá. Vou apresentar o primeiro caso. Eu deixei o slide em inglês, eu não sabia que ia mudar para português. Mas, enfim... Sou a Júlia, sou residente de segundo ano, vou apresentar um caso aqui na reunião de hoje. O paciente é um paciente homem de 9 anos, que chegou com uma questão de baixa qualidade visual em ambos os olhos por um ano, que é pior há 7 meses, e ele nega outros sintomas. No antecedente oftalmológico dele, nada digno de nota. O antecedente pessoal, ele é um paciente asmático, que usa beclometasona 2 vezes ao dia e salbutamol se necessário. Ele, de antecedente neonatal, ele nasceu com 7 meses de gestação, a mãe não sabe quantas semanas, e teve alta hospitalar depois de 6 dias. E o antecedente familiar dele também nada digno de nota. O exame oftalmológico do olho direito, a acuidade visual era de conta-dedos a 1 metro, e no olho esquerdo de movimento de mãos. Sem alterações na bimicroscopia anterior. Também não tem alterações na pressão intraocular, na motilidade ocular ou nos reflexos. E vou mostrar fotos da fundoscopia. Essa aqui é a foto da fundoscopia do olho direito. O paciente tem um disco óptico rosa, bem delimitado, uma escavação de 0,2. Ele tem uma alteração difusa da pigmentação na retina, principalmente na região peripapilar. Ele tem um descolamento de retina que eu acho que na foto não dá para ver bem, mas que é o descolamento de retina plano, que acomete a região macular. Ele tem essa lesão esbranquiçada subretiniana linear, mais ou menos das 12 às 3 horas equatorial. E não dá para ver na imagem, mas o paciente também tinha múltiplas roturas periféricas, mas nenhuma rotura gigante. Aqui é o do olho esquerdo, um disco óptico rosa, bem delimitado. Dá para ver um descolamento de retina também 360, igual no outro olho, mas aqui com um bolsão inferior e também com roturas periféricas 360. Esse olho.
Eu coloquei aqui o OCT mais também para mostrar, porque na foto não dava para ver o descolamento de retina no olho direito na região macular. Mas aqui mostrando o descolamento no OCT. E também tem os pontos hiperrefletivos subretinianos. Dei, queria abrir aqui para algumas hipóteses diagnósticas. Ou continua. Pode, alguém gostaria de fazer alguma hipótese? Algum outro residente, R3, estagiário? Então, professor, diante desse quadro de uma criança de 9 anos, né, com descolamento de retina bilateral, acho que primeiro a gente teria que pensar causas tipo Stickler, né, ou vitreopticamente vazio, alguma dessas coisas, porque realmente descolamento de retina bilateral é uma coisa rara, né? Então, eu pensaria nisso a priori. E aí também tinha história de prematuridade, não? É, ele nasceu com 7 meses. É, seria uma outra hipótese, né? Uma retinopatia da prematuridade, acabou tendo um descolamento tardio, né? Não tratada, né? Mas você acha que a periferia dele parecia ter alguma área que levasse a gente a pensar isso? Eu não achei que as fotos não deu para a gente ver bem a periferia, né? Era bem periférico, mas é uma hipótese, sim. Entendi. E outras doenças, né? Fever, né? Seria outra possibilidade, mas vamos lá, vamos conseguir. Tá, eu trouxe aqui um artigo, uma revisão, na verdade, que foi feita em 2017, que foi para estudar epidemiologia, aspectos clínicos e tratamento de retinopatia, de descolamento de retina em crianças. E esse aqui foi um estudo feito vendo estudos nos últimos 20 anos com mais de 20 ou mais crianças, no total 21 estudos nessa revisão. Ele mostrou que a incidência é de 0,38 a 0,69 por 100 mil, e o movimento bilateral é uma média de 9%, sendo que 89% das crianças apresentavam alguma patologia no outro olho, como miopia alta, ROP, ou descolamento de retina, ou alguma outra anormalidade congênita. E também, de sintomas, por pacientes infantis, acho que também relatarem menos, eles geralmente não eram muito reportados abaixo de 6 anos. E nesse caso, por ser maculófilo, os olhos também coloquei aqui um pouquinho, que geralmente a incidência tinha uma média de 68%, que é maior do que a média em pacientes adultos, principalmente em pacientes menores de 10 anos. E a acuidade visual também é diferente, sendo que a acuidade visual baseline nas crianças ela era pior do que nos adultos, talvez por não relatarem. No estudo, ele coloca como as principais causas do trauma ocular, uma miopia, pensando talvez no Stickler também, anormalidades congênitas ou cirurgias prévias no olho, e uma questão importante do estudo era idiopático, que chegava até 20% nos estudos de causas não definidas de descolamento de retina regmatogênico nas crianças. Daqui de hipóteses diagnósticas, voltando um pouquinho no caso, eu acho que não tem histórico de trauma, então a gente descarta um pouco esse caso, e também de cirurgias prévias. E daí de conduta, você quer que abre de novo para ou que continue? Alguém gostaria de fazer um comentário, alguma opinião de como abordar esses casos? Eu acho assim, eu vou falar um pouquinho, ambos os olhos não mostravam assim, muito a proliferação vitreoretiniana, com exceção daquela fibrose sub, né? Que está mais relacionada com a cronicidade. Num paciente fásico, jovem, uma criança, né? A abordagem convencional é sempre preferida, né? Como que estava a base? Era uma base muito extensa, tinha muita látice, muita degeneração periférica? Eu não sei falar muito bem. Então, Perdão. E aí, vamos seguir, vamos como aqui tá. Foi a abordagem. Primeiro foi solicitado um ultrassom ocular e alguns exames laboratoriais, pensando até na abordagem cirúrgica. Essa aqui é a foto do ultrassom do olho esquerdo, que mostra o descolamento de retina 360, com essas áreas de adesão, descolamento parcial de aloide e esse processo hemorrágico vítreo. Aqui do olho direito também mostrando um descolamento, mas ele mais plano,
com descolamento de aloide e também processo hemorrágico vítreo. Lembrando que nos dois olhos o diâmetro ele era normal e simétrico, no olho direito de 23.3, no olho esquerdo de 23.7. Estou descartando um pouquinho a parte de malacotomia. Os exames laboratoriais eram todos normais e as sorologias também não reagentes. E daí, nesse caso, ficou, voltando um pouquinho para o artigo sobre a parte cirúrgica, eles falavam que também fazer a faixa, em geral, ela era preferível por ter menos manipulação vítrea, diminuir a incidência de catarata. E para você não ter que fazer uma reabordagem com óleo de silicone e se foi necessário durante a vitrectomia. Mas eles também falam que pode ser vitrectomia ou uma associação de ambos. E daí, nesse caso em específico, foi optado por uma faixa vitré com óleo de silicone no olho esquerdo, inicialmente. Já foi feita, só que daí depois na evolução teve um redescolamento. E hoje mesmo está sendo agora de manhã a reoperação desse paciente com a operação do olho direito também. Daí eu não sei se vocês queriam... Diego, você colocou aqui um link, né? É onde está tendo a cirurgia da criança? Isso, professor. Essa criança está sendo submetida à cirurgia no momento agora. Eu estou Rodrigo Brandt, que está operando. E se vocês acessarem o link, dá para acompanhar a cirurgia. Está sendo feito a abordagem do olho direito hoje, que não foi abordado antes. Foi feito uma faixa vitré, está na vitré no momento. Dá para ver aí na a cirurgia no Zoom? Sim. O Rodrigo tem som? Diego, consegue conversar com ele? Não? A gente está pedindo aqui para os meninos colocarem ele, professor, ou alguém lá para comentar, só um minutinho. Ah, já é. Aqui a gente está vendo aqui, parece que ele... Já passou a faixa, né? Tá com perflu e tá fazendo a fotocoagulação, né? Tem uma rotura grande aí, né? Tem uma rotura grande na zona superior. Isso, várias roturas. Tem inferior também, né? Tá fazendo um laser aí 360. E agora tá começando a troca, eu acho, né? Eu acho que esses casos de crianças, é essencial você passar a faixa, porque você não consegue descolar todo o vítreo, então, todo o eloide posterior. E aí, a chance de ter uma contração é muito grande, né? Sim. Diego, será que teria a condição do Rodrigo comentar um pouco sobre a cirurgia? Professor, eu não estou no centro cirúrgico no momento, quem está lá é o Murilo, eu estou vendo com ele se tem como fazer isso, não teve resposta ainda. Quem está lá é o Murilo e o Bruno Presto. No centro cirúrgico, a conexão é muito ruim da internet. Agora tá, fez a troca e está colocando óleo, né? Em relação ao diagnóstico da criança, o que, é que vocês acham? A minha hipótese é que ela devia ter tido uma retinopatia da prematuridade não tratada, que evoluiu bem, não teve descolamento, mas acabou ficando com mais degeneração periférica, com látex periférico, uma base vítrea bem alargada, que predispôs a esse descolamento precoce, que normalmente ocorre um pouco mais criança mais velha, quando é adolescente, é adulta jovem,
mas que pode ocorrer mais precocemente, pelo menos pelo aspecto do caso, com múltiplas rupturas, 360, ela devia ter uma base vitra bem alargada e múltiplas degenerações periféricas, que é o que acontece num prematuro não tratado, né, que acabou melhorando, regredindo a retinopatia, mas tinha uma área muito grande de retina vascular e acaba tendo mais degeneração. Essa é a minha hipótese. Se não tivesse história de prematuridade, aí a gente pensaria em outras causas. Professor, Rodrigo, eu vou falar com eles lá. O Bruno disse que vai colocar o Dr. Rodrigo Brandt no áudio do Zoom aqui. Tá ótimo. Eu concordo, porque outra hipótese que seria o Stickler, não tem características de Stickler, né? E a gente vê essas múltiplas roturas, e é um descolamento antigo que tem até uma linha de demarcação. Provavelmente essa retina já está descolada há algum tempo, né? Professor, se fosse Stickler, o que você espera encontrar durante a cirurgia? Desculpa, não entendi. Não, assim, as características da retina nesse caso, o que você esperaria encontrar se fosse Stickler ou Wagner, vitro opticamente vazio? No Stickler Wagner, um vitro opticamente vazio, mas um vitro extremamente aderido, né? E com com muitas degenerações periféricas, lattes, na Stickler, e normalmente essas degenerações quase no equador, não são nem do equador para a periferia. Então, muitas vezes o vitro descola, tem às vezes muita ruptura gigante associada, ou rasgos posteriores grandes, junto da região das degenerações periféricas, normalmente snail track ou látice, degeneração látice, né? E na prematuridade, mais ou menos parecido também, só que não tem um vítreo com aqueles veios, né? Vítreos veios, e não é meio oco, né? Na prematuridade. E na prematuridade, muitas vezes, você não tem descolamento do vítreo associado. Aí tinha, né? Mas muitas vezes o vítreo está aderido e você tem um descolamento assim, de látice, de buraco atrófico. No Stickler, normalmente, o descolamento tem descolamento do vítreo associado, mas com rasgos posteriores, grandes, e às vezes rotura gigante. E o vítreo, no Stickler, o vítreo ele é mais condensado, parece um chiclete mesmo. Para você tirar com o vitreófago, ele muitas vezes mastiga, o vitreófago mastiga o vítreo, você não consegue cortar como você consegue cortar normalmente. Parece que a quantidade de ácido hialurônico que tem no vítreo é provavelmente maior. Então, acho que E aí, a hora que você vai descolar, a retina começa a rasgar em vários pontos, numa fragilidade, uma conectividade muito maior. Acho que a gente pode, então, vamos continuar então com o próximo caso, acho que dá para apresentar mais um daí, e no meio do caso, se o Rodrigo puder comentar sobre a cirurgia, a gente dá uma pausa e ele fala daí. Bom dia, professor. Vou compartilhar minha tela, então, para apresentar o caso. Tá, joia. O senhor está conseguindo ver minha tela? Sim, tá ótimo. Então, tá bom. Bom dia a todos. Meu nome é Lucas Denadai. Sou residente do terceiro ano aqui da escola. Também tinha deixado os slides em inglês, mas eu vou apresentar em português, então. Bom, é um caso de um paciente do sexo masculino, de 24 anos de idade, caucasiano, que nasceu e cresceu na cidade de São Paulo e chegou no nosso serviço com uma queixa de baixa acuidade visual no olho direito nos últimos 7 dias. Ele referia que essa baixa de acuidade visual era dolorosa e foi lentamente progressiva.
ele negava sintomas sistêmicos e não tinha nenhum outro déficit neurológico. O paciente tinha um antecedente pessoal, oftalmológico e familiar sem digno de notas. Ele apresentou no exame inicial com uma acuidade visual corrigida do olho direito de 20/20 e do olho esquerdo de 20/400. A biomicroscopia do anterior do olho direito era normal e do olho esquerdo ele apresentava presença de células e flare na câmara anterior e células no vítreo anterior. Aqui a fundoscopia do olho direito, um discóptio rosa bem delimitado, com mácula e vaso sem alterações e a retina aplicada. Aí o olho da queixa, um discóptio mais hiperemiado, borrado, mal delimitado, com essa lesão no polo posterior, na região entre as arcadas, que correspondia a um descolamento de retina exudativo, associado a lesões amareladas subretinianas, principalmente no feixe papilomacular. Já queria abrir para hipótese, depois eu vou mostrar os exames. Se ninguém quiser, eu posso seguir. Alguém gostaria de fazer alguma hipótese? Professor? Eu. Está conseguindo me ouvir? Sim. Acho que a gente tem que pensar em causa. Acho que a gente tem que pensar em causas. É um paciente jovem, né? Tem celularidade vítrea, reação de campo anterior, com uma neuroretinite aí, com descolamento seroso associado. Tem que pensar, acho que primeiramente, causas infecciosas, talvez para ele, né? Pensar em sífilis, né? Sempre. Tuberculose também. Eu acho que perdi um pouco, não lembro se ele tinha algum outro sintoma sistêmico. Não tinha. Ele tinha dor. Né? Sim, ele tinha dor, mas sistemicamente não tinha mais nenhum outro sintoma. Ele teve febre, perda de peso, essas coisas também não, né? Mas eu acho que primeiramente é abrir o leque para essas causas mais infecciosas e depois diferenciais também, né? De causas outras inflamatórias, sarcoidose, por exemplo. Pensando em outros tipos, outras etiologias também, talvez até causa tumoral, né? Mas principalmente acho que a gente devia focar mais nas causas infecciosas nesse primeiro momento. Ah, exatamente, que nem o Paulo falou, as nossas principais hipóteses eram infecciosas. Eu só deixei aqui como um exercício de diagnóstico diferencial algumas causas que poderiam acontecer um pouco similar a um caso parecido com esse, mas a principal causa, as principais hipóteses no nosso caso realmente foram infecciosas nesse primeiro momento, tanto pela questão da presença de celularidade na câmara anterior quanto celularidade vítrea. Então, inicialmente, o que você gostaria de fazer? O que vocês fariam? Acho que solicitar sorologias, né, e exames subsidiários e fazer uma avaliação multimodal aí, né? Então, a angiografia, ultrassom, autoflu e a tomografia ou ACT, né? Bom, perfeito, professor. Foi exatamente isso que a gente fez. A gente solicitou as sorologias, tanto sorologia para toxoplasmose quanto para sífilis. A gente pediu um PPD, né, um teste para tuberculose, e fez a avaliação multimodal da retina nesse caso. Bom, inicialmente eu gostaria de mostrar a angiofluorescenografia do paciente. A angiofluorescenografia do olho direito ela era normal, e aqui eu estou mostrando a angiofluor do olho esquerdo. Agora eu vou me adiantar, vou mostrando o pós-CT do paciente. A gente consegue ver a presença das células no vítreo, né? A retina interna, tanto quanto a retina externa, elas estavam normais. A gente consegue observar esse líquido subretiniano no exame. O ultrassom também foi realizado. Ele só mostrou o que a gente já tinha visto, né? Uma evidência de processo inflamatório vítreo,
e uma espessura macular de 0,990 mm. Os exames sorológicos eles vieram relativamente rápidos, a gente então conseguiu receber essa sorologia para sífilis negativa e para toxoplasmose também negativa, tanto IgG quanto IgM, e o PPD de 3 milímetros. A partir desses resultados, o senhor muda sua hipótese? Tem alguma outra hipótese principal? O que, que o senhor faria, professor? Bom, o ACT, eu achei que também tinha uma coroide espessa, né? Mas a gente não via nenhum granuloma, né, de coroide, nada. Não tinha descolamento do epitélio pigmentado associado. Aparentemente, só líquido subretiniano, né? Com alguma fibrina, né? Tem um disco vazando, o ACT inocente, você não vê pinpoints. O ultrassom não mostrou nenhuma lesão sugestiva de sinal T, né? A gente pensa numa esclerite. Eu acho que o Paulo comentou de uma hipótese ser uma neuroretinite, né? Seria uma hipótese, e a principal causa das neuroretinites, a gente pensa doença da arranhadura do gato. Esse paciente tinha contato com gato? Ótima pergunta, professor. A gente perguntou isso, e aí o paciente referia que tinha acabado de comprar um gato, e ele mostrava essas lesões na região do antebraço direito, que foram causados pelo gato. Mediante esse achado no exame físico e os achados nos exames, a gente solicitou a sorologia para Bartonella e iniciou o tratamento empírico com doxaciclina e prednisona, com principal hipótese de bartonelose, né? Calma aí que meu slide travou, professor. Só um segundo. Ah, perdão. Agora ele voltou. Dena, só uma pergunta. Vocês começaram o tratamento ao mesmo tempo com os dois? Já a doxaciclina e prednisona juntos? Sim, a gente discutiu o caso no setor da úvea. Eles acharam que poderia ser iniciado o tratamento em conjunto. Eles não esperaram um tempo para o antibiótico e depois o corticoide. No retorno com duas semanas, o paciente mantinha a acuidade visual de 20/400, mas eu não tenho o diferencial da espessura macular, mas a gente consegue ver que a quantidade de líquido subretiniano já era um pouco menor. No follow-up de um mês, o paciente já referia uma melhora da acuidade visual, ele estava com uma acuidade visual de 20/60, e a quantidade de líquido subretiniano é visivelmente reduzida. Nesse um mês de acompanhamento, o paciente conseguiu trazer a sorologia, que evidenciou o IgG e IgM positivo para Bartonella cancellae, e a gente manteve o acompanhamento. Com dois meses de acompanhamento, o paciente já não tinha nenhuma queixa visual, ele estava com 20/25 parcial, e mostrava uma resolução praticamente total, né, do líquido subretiniano. Eu trouxe a foto para comparar o início e fim de tratamento do paciente. Excelente. Muito, muito boa a resposta, muito interessante o caso. É. Alguém gostaria de fazer algum comentário, alguma pergunta? Eu queria primeiro também parabenizar a apresentação dos casos ontem, foram todos muito bem. E também achei, Caio, o Caio estava aqui no Grand Round, no caso de retina, foi muito bom também, né, na segunda-feira. Né? Foi ótimo, você acertou de cara lá a deficiência de vitamina A, né? Você colocou no chat. Mas, mas já tinha sido falado, né, na hipótese diagnóstica, na diferencial, né? Quem que foi? Era R3, né? Ela é R2 do Wilsai. Não, não, mas a nossa. Teve... Acho que foi a Camila. Ah, né? Foi a Ana. Foi a Ana. Acertou também. Ela já tinha acertado. Ela falou. Mas é importante lembrar, porque principalmente a gente que pega esses pacientes que fizeram cirurgia bariátrica e apresenta nictalopia, né, esses pontos brancos
que muitas vezes o pessoal acha que é drusa familiar, um negócio desse, você tem que pensar em deficiência de vitamina A. E a melhora da, depois que você repõe a vitamina A é impressionante. Agora eu acho que o pessoal do centro cirúrgico vai, pode comentar sobre a cirurgia. Natasha, o pessoal lá. É, o Muralha já vai entrar aqui, professor. Já mandei aqui para ele o link. Opa, tudo bom, gente? Estão conseguindo escutar? Sim, sim. Bom, professor, você quer falar? Mineiro tá vendo aqui, já. Estão me vendo aí? Vocês viram aí? Que parte que vocês viram aí? A gente viu a parte que você tava, já tinha feito o laser, estava sob hiperflu. E aí você fez a troca e colocou óleo de silicone. Ah, a parte mais difícil, acho que vocês não viram, foi descolar hialoide. Eu gravei aqui. Eles gravaram tudo, mas foi bem difícil. A gente não conseguia descolar pela região ali do nervo, ao redor do nervo óptico. Tinha várias áreas que vocês viram, onde eu fiz laser, eram retinosquises já. Então, a retina dividida em dois folhetos, que foi onde eu fiz laser em tudo, já que é escotoma absoluto. Nessas áreas retinas, que tinha um monte de rotura, e para descolar o vidro foi muito difícil. Basicamente, foi bimanual, assim, ó, segurando o vidro com o vitreófago e penteando ele com a iluminação para tirar. Aí consegui tirar 360, foi bem, bem trabalhoso. Tá? Até achei que em alguns lugares eu não ia conseguir tirar, deu. E a gente conseguiu tirar tudo. Tava com a faixa, vocês não viram, a gente passou no começo, a gente passou uma faixa bem posterior. E a faixa indentou todas aquelas roturas, por estar bem posterior. Então, basicamente, a gente fez o que a gente queria fazer, que era liberar o polo posterior dele, né, que tava com descolamento. E a faixa indentando essa base toda. Fizemos o shaving, fiz algumas roturas iatrogênicas. Pensando em abordar esse vitro anterior. Mas é um caso de Stickler. Hoje, agora nós vamos operar o outro olho dele. O outro olho dele fez somente faixa vitré. De acordo com os meninos, foi bem fácil descolar hialoide, mas vamos dar uma olhada. Mas está redescolado com PVR, que normalmente sobra alguma coisa. Você não consegue sair várias camadas do vitro ali grudado e sobra alguma coisa. Então, fizemos esse olho, a gente pediu autorização para fazer os dois olhos ao mesmo tempo, é uma criança de 9 anos, né? É difícil de achar horário de anestesia geral, então o Ivan viu, olhamos o CRM, a norma permite do CRM fazer os dois olhos nesses casos, então a gente terminou, vamos terminar tudo, tampar o olho, sair de campo, vamos começar de novo, fazer uma nova cirurgia no outro olho para aproveitar a anestesia. Vocês fariam alguma coisa diferente aí? O que vocês acharam do resultado final? Não, eu acho que pela dificuldade do caso, ficou ótimo, né? Eu só levantei a hipótese, Rodrigo, que o paciente tem história de prematuridade, nasceu com 7 meses. Isso é um fator de risco também para aparecer degeneração periférica, uma base vitra larga e descolamento mais tardio também, se não tratado, né? Sim. Eu já vi alguns casos, inclusive, de escola nessa idade, né? Porque realmente aquela região fica isquêmica, fina e vai fazendo um monte de buraco e a base aderida ali. Não tem nenhuma história aí de que ele tinha alguma coisa, mas também fazem 9 anos, né? Então a gente vai acabar. Mas é uma opção bem válida, sim. Tá? É um caso que tem que olhar, aquela coisa que a Aníbal falou, às vezes tem vale laser na época lá, para você evitar ter um caso desse aqui depois de um tempo, né? Que já começa a complicar bastante. Ele descolou os dois olhos. Tá ótimo. Deu para ver bem a cirurgia, a transmissão estava boa, deu para compartilhar a tela aqui. A gente diminuiu a qualidade do vídeo, viu? Hoje. Quero perguntar para vocês, porque a gente está com um computador que não é tão bom. Mas ficou bom? O que vocês acharam? Eu achei que deu para ver bem. É. Que a gente não sabe o que vocês estão vendo aí, na verdade. Ficou mais fluido, né, a apresentação, travou menos. Talvez a qualidade estava um pouco menor, mas, tipo, travando menos.
O Alex, ele acabou de colocar aqui no vídeo que foi gravado, que a gente tem um link, no, menos 50, no 54, dá para ver, acho que essa manobra do descolamento do Vitor aí. Isso, está em menos 54 agora. Como é meio dinâmico, que está ao vivo, ele vai mudando, né? Mas agora está em menos 54. O Alex, se você quiser compartilhar a sua tela e mostrar essa parte, acho que dá tempo da gente ver aqui. Olha, eu já vou fazer o convite agora para os próximos cirurgias. Alguém vir aí fazer as cirurgias, né? Quem tiver afim, acho que agora a coisa está mais funcionando mais fluida já. Minas, tu resolveu fazer a fala com esse paciente mais para acessar melhor a base vítrea ou teve algum outro motivo? É. Eu pensei para realmente tentar retirar o máximo possível de vítrea, inclusive vítrea anterior, né? Que eu vou fazer no outro olho não fez faco e parece que tem vítreo residual mesmo. Vamos ver como é que ficou ele. Rodrigo, você está conseguindo ver? Você dá para escrever aí? Tá meio, para a gente está meio... Tá um pouco... Está cortando, talvez a internet que não esteja tão boa. Dá para ver pra aqui... Está cortando? Dá para ver agora o vítreo com o triancinolona, não sei se você colocou triancinolona. Não, ele está bem... Você coloquei, já tinha colado, tá bem, bem espesso mesmo o vítreo posterior. Tá... Antes disso, na verdade. Com o próprio vitriófago descolando, né? Isso. É, para nós aqui está cortando um pouco, para vocês está bem... Tá bem dá fluida. Pra dá para ver. Dá para ver. Não, realmente a dificuldade de descolar hialóide nesses casos é o principal passo que a principal dificuldade que a gente encontra, né? E aí acabamos, às vezes, tendo uma ruptura, fazendo uma ruptura iatrogênica. A gente acabou nessas regiões mais afinadas, fez um monte de rotura. Mas acho que sim, vale a pena. É, eu falei para ele voltar um pouco. Esse aí, a gente conseguiu achar basicamente um plano, né? Periférico inferior ali para poder começar a tracionar. Mas foi assim, cada pedacinho uma pincelando mesmo para tentar tirar. Demorou bastante essa parte. Eu voltei um pouco mais para tentar achar o momento em que eles acham o plano ali, mas não... Foi bem aqui, ó. Foi bem essa hora mesmo. Isso, aí mesmo. Assim, essa hora a gente tem que pensar em colar o polo posterior, né? Essa periferia não tem visão mesmo, onde tem essas retinosquises aí. Mas essa foi a manobra que a gente foi fazendo, utilizando aí o vitreófago ponta-romba dele para tentar descolar. Mas é muito grudado. E o pior de tudo, né? Nada garante que a gente retire o vitreo inteiro, né? Muitas vezes a gente vê sair essa saia, mas pode ter sobrado vitreosquise ali dele da retina. Então, são casos bem complicados mesmo. Mas aí acho que a faixa ajuda, porque se tiver uma contração, pelo menos não vai tracionar a periferia, né? Eu coloquei ela bem posterior mesmo, pensando nisso. É impossível você tirar toda a hialóide, conseguir descolar toda a hialóide nesses pacientes. É bem complicado. Essa semana eu operei uma menina autista que se batia e teve um descolamento. E aí eu consegui também entrar pela periferia, criar um plano e da periferia para o nervo óptico descolando a hialóide para conseguir ter acesso ao nervo. Porque se você vai pelo nervo, muitas vezes você não consegue puxar, né? Parece que é o mais aderido de todas. Né? É, mais aderido. Eu acho que essa dica que você falou, Mineiro, é importantíssima. Às vezes você achar um plano mais na periferia e entrar e aí descolando pela periferia. Foi isso aí. Vamos ver o outro olho agora, né? E toda a dificuldade também, porque você não pode pôr o perflu, né, antes de descolar a hialóide, né? Você esconde tudo, né? Exatamente. Aí você não consegue mais identificar onde está. Então,
Então foi, vai formando bolsões mesmo. Tem que ter paciência, não é muito fácil mesmo, não. Ótimo. Bom, pessoal, acho que é, meio-dia, a gente vai encerrar a reunião. Foi excelente. É, gostaria de agradecer ao Gustavo aí pela excelente reunião. Muito obrigado e parabéns, Nina, pela cirurgia. E a semana que vem vai ser a nossa última reunião normal. É, depois vai ter a tese da orientanda da Juliana. E a semana que vem o Roberto Rosenblatt, que foi meu colega, nosso ex-fellow aí da escola, que mora nos Estados Unidos, vai apresentar caso cirúrgico. Então, até a semana que vem. Obrigado a todos. Se alguém quiser falar alguma coisa, dar algum recado. Então tá joia. Tchau, pessoal.